Oi. Chegou as coisinhas também. Chegou também. Ó. Não, olha a delicadeza do pomo. Do pomo. O pomo, né? Legal. É. Não quer tirar. Eu quero tirar foto do. Filmar o quadro que se mexe. É. Você tá se mexendo? Tá. Deu fechado. Legal. Muito legal. Olha aqui, levou um espelho. Você viu que tem um espelho de José de lá? Uhum. Ah, tu não foi nem no banheiro ainda. Que amor, olha o Harry. Que gracinha. Agora olha, tem uma passagem secreta ali. Passagem secreta? É o escritório do Dumbledore ali? É o escritório do Dumbledore ali? Tudo bom? Tudo. Seja bem-vinda. Obrigada. De novo, né? Já, vez. Não, já vim de novo. Eu vou fazer outro vídeo. Eu tenho um canal no YouTube. Eu posso fazer um canal, sim. Tá bom? É certo. É o escritório do Dumbledore ali? Aham. Uh-huh. Muito lindo. Olha, olha que lindo. Isso. Nossa. Vocês vão estar de férias então? Isso. Vocês vão pra Hogwarts? É. Bom. Vamos lá. Tem umas aulas. Aham. Já tem o quê? 2 anos aqui? Não, primeiro ano. Primeiro ano? Agora, dia 19. Ah, eu vi o bolo no Instagram. Sim, que quando abriu era só com reserva. Reserva eu nunca conseguia vir. Ah. Aí eu vim ano passado com meus filhos, acho que foi em outubro. E agora eu vim com a Luna. Tá bom. Você viu a Luna? A Luna aí. Muito.
Ficou. Então tu pode girar aqui ou para um lado ou para o outro e vamos ver o que vai sair. Duas vezes, né? Não vai ser o obelisco ali. Vamos ver o que, ó, que tu lê no espelho lá. Não sei nada. Ninguém nada. Você... Ai, olha. Ai, não é fácil. Vamos ver mais pertinho. Você ganhou uma cerveja amanteigada. Sério? Ah, meu Deus, também. Isso aí. Mas aí. Não precisa consumir hoje, né? Não, não. Ela vai te dar um valezinho. Ah, não. Tá. Voltar. Aí já me enche. Ótimo. Então tá, tem mais uma vez. Olha, ganhei uma cerveja. Vamos lá. Ó. Um pombo de queijo. Ó. Oh. Pra estar feliz no peixe. É isso aí. Ah, obrigada. Então tá. Obrigada. Moço, ganhei um prêmio. Serve um pombo. Serve um pombo? E esse queijo?